Isso deve dar conta da... água. Eu espero. Bem-vinda, estranha. Muito bem. Como posso ajudar? O que foi? De onde que a gente tirou? Boa escolha. Não vá acabar morrendo, hein? Daqui.
Sai daqui. Boas-vindas. Tem interesse no quê? Boas-vindas. Eu compro o Kiko. Até a próxima. Thank you.
Você tem cheiro de boas-vindas? Tem uma ótima seleção à venda aqui, estranha. Um belo negócio. Se quiser sobreviver, pronto. Como você queria. Posso ajudar? Agora vá semear o caos. Valeu pela orientação, Luiz.
Fico de coração aquecido ao vê-la passar aqui, estranha. Boas-vindas. O que vai cobrar? O que, que foi? De onde que a gente tirou esses artefatos? Você não vai querer saber não, parceira. Comprar algo em boas-vindas. Compre alguma coisa na próxima, tá?